Começaram hoje as inscrições para a primeira fase de candidatura de acesso ao ensino superior. Há menos alunos a concorrer e menos vagas disponíveis. As vagas baixam pelo segundo ano consecutivo, são menos 837 do que no ano passado. Os estudantes candidatam-se através da plataforma da internet da Direção-Geral do Ensino Superior. O objetivo é ocupar um dos mais de 51 mil lugares dos 1.087 cursos disponíveis nas universidades e institutos politécnicos. A primeira fase de candidatura termina no dia 9 de agosto. Os resultados são conhecidos um mês depois, no dia 9 de setembro. Portugal regressa hoje ao mercado.